Olá, olá, salve, salve galerinha, família Pensamentos Lucena. Vamos lá para mais um pensamento do dia. Só que antes, claro, a pergunta que não quer calar. Você já conversou com Deus hoje, com seu filho Jesus Cristo e com o Espírito Santo de Deus? Bora lá, hein? Vamos pro tema de hoje. Você é quem faz a diferença na sua vida. A medida máxima de um homem não é feita a partir de onde ele se firma em momentos de conforto e conveniência, mas sim a partir de onde ele se firma nos seus tempos de adversidades. Já diria Martin Luther King. A sua atitude é o filtro através do qual os momentos da sua vida são vistos, conhecidos e valorizados. Aquilo que lhe atinge ou não atinge, em grande parte cabe a você decidir. A vida pode estar cheia de injustiça, miséria, ou ela pode ser um desafio revigorador de oportunidades e preciosas realizações. Muito depende da maneira em que você a encara ou trata essas circunstâncias que surgirem no seu caminho. Algumas pessoas foram abençoadas com muitas vantagens e no final terminaram em ruína. Outras tantas começaram essa vida com aparentes e imensas desvantagens e ainda assim se levantaram em posições de relevância e magnitude. No dia de hoje, seja lá o que for que esse dia possa lhe trazer, tome sim a decisão de olhar primeiramente para as positivas possibilidades que Deus já está lhe proporcionando. Lembre-se, a sua resposta a isso tudo é que vai fazer toda a diferença. Hora da sua participação. Deixa aqui embaixo sua opinião sobre o tema. Se gostou, deixe também o seu like. E vamos lá para o nosso alô da nossa galerinha. Alô, alô, meu amigão Fernando Roger Brito e toda a sua querida família. Eles estão lá em Santo André, São Paulo. Obrigado, Fernando. Também a Irene Alves, o Carlos Moura, a Sofia Andrade, DJ Robertinho, ex-discoteca Papagaio Disco Clube, meu amigo Beto Keller, da Jovem Pan, também o Valdir Rafael. Alô, você Ivete Del Corso. A Rita Maria tá com a gente, junto com a Sônia Silva Ferreira, a Luísa Fátima Pires e também a Denise Ribeiro. Claro, agradecendo a Deus primeiro e a cada um de vocês por participar, acompanhar e prestigiar o nosso canal Pensamentos Lucena todos os dias. Lembrando, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí. Não se esqueça de clicar aí nos alertas de novos shorts, reflexões e pensamentos para diariamente receber novos títulos, tá legal? Se puder, deixe o seu like e também, se puder, ajude a divulgar o nosso espaço para sua galerinha. Até a próxima reflexão. Valeu, hein?